discover a little something to make me sweeter. São Paulo, e hoje na estreia aqui no Teatro Vivo de Razões para Ser Bonita, com Ingrid Guimarães, Marcelo Faria, grande elenco, hoje para acompanharmos aqui a Ingrid, depois de ter feito muito sucesso, 11 anos com sucesso absoluto de Cócegas, ela encontra um texto novamente para que volte ao palco, agora sem microfone, falando com o público diretamente, fazer uma avaliação sobre a beleza. Somos escravos ou não? O que tornamos esse novo século? Mas nós vamos saber um pouquinho isso. Neil Labute, que é um grande escritor, ele faz aí uma avaliação de todas as maneiras. Vamos rir das nossas tragédias, das nossas mazelas, de nós mesmos, nessa... faz uma comédia meio ácida no diálogo também. A partir de agora, Ingrid Guimarães, aqui no Teatro Vivo, para você, a estreia de Razões para Ser Bonita. I love myself, I want you to love me. Essa estreia, tiramos que é bonito ser feio ou é feio ser bonito? Ah, eu acho que a peça mostra bem isso, né? Como tudo é relativo na vida, né? Que uma coisa não traz felicidade, né? Beleza não traz felicidade e também não quer dizer que o feio é infeliz, né?
Então eu acho que a peça retrata isso muito bem, os atores estão, parece que eles são de verdade, aquelas pessoas, foi muito legal. Fernanda Montenegro dizia que a beleza, ela só tem importância nos 15 minutos iniciais de cada conversa. É verdade, né, porque quanto a mulher bonita que a gente não conhece, aí depois fala, ah, não dá, essa mulher só dá pra perder meia hora, né, é uma frase clássica. Então, quando a gente conhece a pessoa mais profundamente, a gente vê o que faz diferença, o que não, e o que ela tinha não é o principal, né. Vitor Valdez estava com a gente no Paris 6, você deu um coro nele, é? É, puta, cara, muito gente boa, cara, Vitor Valdez, fiquei surpreso, um cara muito simpático, atendeu a gente no CQC, atendeu a gente no Deolé também, gravamos com ele duas vezes, e o cara, uma simpatia, um cara que surpreende, eu não imaginava que ele fosse tão simpático. Você de folga hoje, hein? Merece? Pelo menos alguns dias. You're my savior when I fall. Vamos falar com a Aline agora. Todo mundo fez uma reflexão, né? É gostoso passar por esse caminho, sobretudo o riso nervoso de quem se identifica lá, né? Da gente? É. Com o assunto, você está dizendo? Gente, esse é um assunto que não é de hoje, né? A gente vive um pouco prisioneiro nesse lugar, né? Desse padrão de beleza absurdo, inalcançável, mas isso vem desde, sei, da Grécia Antiga, né? Os padrões dos deuses, né? Padrões celestiais divinos, inalcançáveis. É difícil administrar, né? E pra gente, né, que é ator, atriz, a exigência é tremenda. Os padrões estão cada vez mais exigentes. Padrões até não verdadeiros, né? Porque o Photoshop, filtros, né? Eles deixam a coisa mais ainda inalcançável, é mentira. Né? Tem até aquela cena que a gente se desmonta e monta pra trazer esse lugar mesmo, assim. Agora com o advento do HD, Full HD, que se pega, gente, tudo. Gente, mais ainda, dizem que inclusive o HD, ele tem um alcance, ele tem uma definição, enfim, mais alta do que o próprio olho humano, quer dizer, tá aí, ficando desleal o negócio, é né? Parabéns pela estreia. Obrigada, viu? Obrigada, gente. Obrigada mesmo. Vamos falar com a Gabriela Duarte após esse espetáculo, Gabriela. É bom a gente viajar um pouquinho nesse conceito que todo mundo parece que tem medo de virar escravo sobre beleza ou pessoas comuns, não? É um tema que tem bastante pano para manga, né? Porque é isso, né? O que, que é? Sei lá, é uma discussão que acho que não acaba. Porque o que, que é beleza? Para uns é bonito, para outros não. É muito relativo, ao mesmo tempo é importante, quer dizer, tem tanta coisa, né? Fernanda Montenegro diz, beleza, ela é importante nos 15 minutos de qualquer conversa. Depois ótimo, é verdade. Eu acho que é um bom cartão de visita. Eu acho que a gente vive num mundo onde a estética é uma coisa importante, mas eu acho que existe um exagero também dá uma importância muito além do que ela deveria realmente ter, né? Porque a beleza, ela também te ocupa demais e tal. Eu acho que tem outras coisas. A vida é muito além. Parece os clichês ou piegas demais, mas a beleza anterior ainda parece ser a mais bonita, né? Ah, é que eu acho que se a pessoa tem conteúdo, realmente, ela consegue, inclusive, não ser tão bonita, mas parecer muito bonita. Eu acho que isso é muito importante. Obrigado. Turn around, every now and then I get a little bit lonely and you're never coming round. Turn around, every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Turn around, every now and then I get a little bit nervous that the best of all the years have gone by. No churrasco de família, chegou no meu ouvido e falou, nossa, que gato. Quando olhei, o cara que ela estava apontando era o Greg, era meu namorado. E ele estava, a luz estava caindo em volta dele, era fim de tarde, ele estava dando uma risada gostosa, eu falei, é. E não é que ele é bonito? Meu namorado é bonito. E esse cara bonito disse que o meu rosto é comum. Ele fazia eu me sentir tão especial, dizer que meu rosto é comum, não quero, não aceito.
Eu não disse feia. Gustavo Machado nessa noite de estreia, yeah. Parabéns. Eu gosto desse diálogo ácido. É legal, né? O Neil escreve bem isso. Ele é fera, ele é cruel com o ser humano e ao mesmo tempo generoso, né? Porque bota o ser humano no que tem de pior e de repente para revelar o que ele tem de melhor. Então tem uma radicalidade gostosa e muito humor, né? Que dá para falar sério com humor, né? O que é muito bom. As mulheres ficam se identificando lá, bonitas ou não tão bonitas ou comuns. Mas a gente, homem, fica identificando. Quantas vezes a gente vai falar, fica medindo as palavras para sair errado? A gente está descobrindo. Hoje é a estreia aqui, né? Mas o que a gente já fez no ensaio aberto, o que a gente sente é que todo mundo se identifica, hora com um, hora com outro. Tem esse jogo assim. E mesmo o homem se identificar com as mulheres, porque tem uma coisa do amor, da impossibilidade ou da dificuldade do amor, né? Para além da questão da beleza, né, da estética. Tem essa coisa do jogo amoroso, da relação amorosa, que uma hora começa a exigir que a gente se supere, né? E é nessa superação que muita gente, que a gente às vezes deixa a peteca cair. O processo desse espetáculo foi legal? Alguma dificuldade? Não, dificuldade assim, nunca é fácil, né? Uma obra artística sempre exige de você dar os seus pulos, mas foi muito, muito prazeroso, porque a equipe é muito astral, muito rock. O João Fonseca, que é o capitão do barco, é um diretor generoso que adora ator. Que faz toda a diferença, né? Quando o diretor gosta de ator e aí pede pra gente propor coisa e vibra junto, né? Então, pra gente vai crescendo, vai ficando animado e é muito bom. Faz um convite pra quem tá em casa, Gustavo, pra acompanhar vocês aqui no Teatro Vivo. Olha, é com muito prazer que eu convido você pra viver aqui Razões pra Ser Bonita, um texto de Nil Labute com direção de João Fonseca, com Ingrid Guimarães, Aline Fanjul, Marcelo Faria e Gustavo Machado, aqui no Teatro Vivo, aqui na Chucre Zaidan. Berrini, Morumbi, São Paulo, até meados de agosto. Uma peça que você vai rir, vai chorar, vai pensar, vai se divertir. Vai se divertir. Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming round. Turn around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Turn around. Every now and then I get a little bit nervous that the of all the years have gone by. Turn around. Every now and then I get a little bit terrified, and then I see the look in your eyes. Turn around, bright eyes. Every now and then I fall apart. Turn around, bright eyes. Every now and then. Turn around. Every now and then I get a little bit restless, and I dream of something wild. Na verdade, eu tô com uma chama acesa, como eu tinha antigamente, sabe? E é isso que nós, a maioria dos caras, fazemos. A gente pega uma onda, vai até a praia, vê como é que foi a onda, depois volta e pega outra onda. E é isso que eu quero fazer. Quero só deixar a vida me levar. E aí? Tô bem? Marcelo Faria, bate um papo com a gente. Aliás, emendamos Dona Flor e já estamos batendo papo de novo aqui. É bom, um atrás do outro. Parece que esse assunto é inesgotável, né? Falar de beleza, falar de conceito, fazer uma avaliação. Como foi a noite de hoje? Foi difícil, né? Porque a gente estava tenso, muito amigo, família, né? Algumas pessoas que a gente se preocupa demais. Aí a gente fica com aquele nervosinho. Estreia, normal. E aí acaba errando uma palavra ou outra, aí a gente se critica, fica lá sofrendo na coxia. Ai, errei, porra. Que só vocês sabem, ninguém sabe. Só a gente sabe, mas é normal. A equipe sabe, mas também vai. É bom, eu adoro fazer teatro, minha vida é teatro, eu curto muito isso. E acabei Dona Flor agora, tem duas semanas, já estava ensaiando, pois é. E, enfim, eu estava num turbilhão de trabalho, fazendo novela, ensaiando essa peça, produzindo uma outra peça que estreia em outubro, fazendo Dona Flor, produzindo longa de Dona Flor, então assim, tava louco. E aí aceitei esse convite da Ingrid, do João Fonseca, do Sandro Chaim, que são pessoas que eu adoro, e a Ingrid, porra, minha prima, uma pessoa que eu sempre quis voltar a trabalhar, de 20 anos que a gente não fazia nada junto, então eu não tinha como recusar. Nil Labute, o texto picante, né?
ácido, difícil de lidar, porque essa situação de, né, desse culto à beleza que hoje a sociedade prega muito, né? A gente cria nossos filhos com essa coisa de o legal é ser bonito, é feio fazer isso, né? Que moça, que criança bonita. Então a gente já... Tem o cabelo que você tá feio. Então tem isso, né? E a gente vai trazendo isso desde criança. E aí é bom para pensar, né? É bom para as pessoas saírem daqui por refletir. Será que isso é tão importante? Será que isso é tudo na nossa vida? E não é, né? Então, Fernanda Montenegro falou recentemente uma frase maravilhosa. Disse que a beleza só tem importância nos 15 minutos iniciais de qualquer conversa. Exatamente. Eu ia falar isso, porque em relação com a beleza, você pode até se envolver, né, se atrair pela beleza de uma pessoa, mas a partir do momento que você começa a conhecer a pessoa, se não tiver o conteúdo, acaba o tesão, acaba tudo. Acabou. Faz um convite para quem está em casa aí para vir acompanhar você. Venham ver a gente aqui, Razões para Ser Bonita. Eu, Ingrid Guimarães, Gustavo Machado, Aline Fanju, direção João Fonseca, texto de Nil Labut, Teatro Vivo, sexta, sábado e domingo, só 5 semanas. O seu trabalho. A Ingrid fala com a gente, 11 anos de sucesso com Cócegas, aí você falou, poxa, agora eu vou largar do microfone e vou falar de um tema tão atual e tão polêmico ainda, não? Larguei do microfone, larguei dos teatros enormes, voltei pro início, como se tivesse o início da minha carreira, um teatro menor, com vários atores em cena, um texto que não é meu. Um texto que não é só uma comédia, que tem cenas dramáticas. Para mim está sendo uma experiência, nossa, enriquecedora, maravilhosa. E agora, ver que o público gostou tanto, foi tão legal. Vocês estavam apreensivos para ver se encaixava tudo. Estava muito nervosa. Nossa Senhora. Se eu pudesse, eu pedi para todo mundo que veio hoje voltar. Porque 11 anos sem estrear, como se estivesse voltando a andar de bicicleta, entendeu? Eu fiquei muito nervosa, mas eu gostei muito da resposta do público. Fernanda Montenegro falou recentemente, beleza só tem importância nos 15 minutos iniciais de qualquer conversa. É por isso que eu montei esse texto. É. Muito por causa de pessoas como a Fernanda Montenegro, que falam esse tipo de coisa. Eu acho que é uma questão a se pensar. O tanto que se fala nesse assunto, se perde tempo com esse assunto, e quanto os valores trocaram por causa desse assunto. Que beleza um dia vai terminar, de qualquer um, né? Sei. Ou a beleza nós interior. Nós vamos envelhecer, né? Nós vamos. Podemos ser velhos bonitos. Quem der valor para isso, não é? Tem que ir para terapia. Muito bem. Filme dia 26 de dezembro? De dezembro, De Pernas para o Ar 2, ansiosíssima. É. E eu vou agora fazer um outro filme também com o Zé Eduardo Belmonte, A Magia do Mundo Quebrado. Também vou filmar em novembro. O coração dessa mulher aqui é forte demais, porque ela aguenta tudo quanto é estreia. E no teatro ela estava preocupada porque é protagonista. Como é que é aquela história? Estou em todas as cenas, meu Deus. Né? Essa não. Essa nós somos, sou eu, Gustavo Machado, Marcelo Sim. Faria Mas, e a Aline Fangio. Nós somos um grupo bem... Mas no filme. Ah, no filme a culpa é minha. Se der errado, a culpa é toda minha. Mas claro que tem milhões de atores maravilhosos no filme. Sim, mano, maravilhoso. Maria Paula, Bruno Garcia, Heriberto Leão, Denise Weinberg, Deusa, da qual eu admiro. Mas eu tô em todas as cenas do filme, então se der errado, não tem jeito não. A culpa vai ser minha. Mas faz um convite para acompanhar essa peça com diálogos ácidos, como que é o Nil, mas é belíssimo. Cara, são só 5 semanas em São Paulo, depois vamos pro Rio. Então eu queria convidar vocês, sexta a domingo, o Teatro Vivo. Eu acho que é uma peça que você pelo menos vai parar para se olhar no espelho de maneira diferente. Valeu, obrigado. Viu? Obrigada. Parabéns. A você. Olha como ele anda, ó. Ele coloca a mãozinha no bolso e anda assim, ó, como se ele tivesse um corpo incrível, mas ele não tem. Depois ele para assim, ó. A pessoa que para assim, ó, é a pessoa que é gata, mas ele não é. Ele acha que ele tem um corpo maravilhoso, Greg. O seu corpo não tem nada demais. O seu corpo não é incrível. O que eu vou dizer do teu corpo, Greg? O teu corpo é... comum.
Tão diferente. Se lembra quando